Rapaziada, começando mais um vídeo aqui dentro do canal. Daqui a pouco eu vou sair pra fora, mas eu tô aproveitando essas primeiras horas do dia aqui dentro, porque a maré ainda tá secando e eu quero pegar o reponto da maré lá dentro. Valeu, vai acompanhando comigo aí. Vou ver se não arranca um peixe aí. Ah, soltou não. Pezinho é bom, hein? Ó. Ponto é costeira rede. Sai maior que ele. Carrega. Celular, que daqui a pouco eu mostro pra vocês a soltura aí. Pessoal, dia 21 de agosto, está aqui o Robson Santos. O pezinho aí, meu Deus do céu, faz uma bagunçada. Subiu o celular aqui, só para fazer a medição dele. Viu? A gente já soltou o camarão. Palavra-chave aí, liderança. Centímetros, tá? 30, 31, terminou do rabo aqui, ó. Rabo, encostadinha lá. Mesmo. Aí, ó. Aí, rapaziada, soltar o peixe. Foi. Peixão, rapaziada. Ah, soltou. Caraca, soltou, cara. Peixão. Não sei o que que é, viu? Peixão. Vira aí, rapaziada. Peixão. Rapaziada, tô com peixe agarrado aqui. Não sei o que é, mano.
pessoal, eu bati bastante isca lá dentro do canal, até a maré secar, né, total. Lembrando que a gente tá numa maré de lua cheia, é uma maré que cresce muito, sobe muito e baixa muito. Então, eu preferi sair de lá de dentro do canal quando a maré tivesse terminado de secar todinha e repontasse para começar a encher. Porque lá dentro do canal ainda você consegue alguma ação com a maré seca e tal, por causa dos drops ali, dos barrancos, enfim. Aí aqui fora, o peixe gosta de comer um pouco mais com a maré correndo. Então, tipo assim, a maré correndo subindo ou baixando. Alô? Então vamos dar continuidade à pescaria aí. O vento também já deu uma parada, como estava lá na previsão. Um dos motivos também de eu não ter saído lá de dentro do canal antes, para conferir se a previsão ia bater certinho, tá? Então, parece que bateu certinho, o vento que estava já diminuiu, tá bem fraquinho o vento. Então, eu creio que hoje dá para confiar na previsão, tá bom? Então, vamos dar continuidade na pescaria aí. Vamos que vamos. Rapaziada, dica importante para quem tá começando aí no caiaque de pedal, tá? Que assim como eu também, senti dor nas costas durante muito tempo aí de pescaria, né? Eu procuro manter a cadeira, vocês podem ver que eu tô bem inclinado para trás da cadeira, mais ou menos em 60 graus assim, ó, para eu não ter que forçar muito a minha coluna assim, ó, com a cadeira muito aqui em cima, tá vendo? Então eu coloco a cadeira o tanto para trás aqui, o que eu acho confortável. E aí, meu irmão, assim eu consigo pescar o dia todo. Mas quando chega no pesqueiro, eu geralmente subo ela, né? Porque aí eu fico com as pernas livres, não preciso ficar pedalando tanto. Então eu subo para ter um pouco mais de conforto ali para trabalhar a isca. Valeu? Tamo junto, fica a dica aí para vocês. Ah, rapaziada, deu um robalão. Pedra, ladrão. Pode forçar. Eu não sei como é que tá, assim, não sei se tá charutado, não sei como é que é. Tá correndo pra fora aqui, sentido praia, vou deixar ele brigar. Peixe grande, tá, rapaziada? Grande, mas grande mesmo. Qualquer peixinho não. Bateu correndo para cima do, para baixo do caiaque. Eu achei que tinha batido. Oh, grande, grande, rapaz, gigante. Gigante. Vou voltar.
peixe é grande, rapaziada. É grande. Rapaziada, é muito grande, rapaziada, é muito grande, é muito grande. Obrigado, Senhor, obrigado, meu Deus, obrigado, Senhor. Deixa muito grande, rapaziada, muito grande. Ó, vou deixar ele aqui no Passaguá pra fazer os procedimentos certinho aqui da, do Costeira Reis. Já vou mostrar pra vocês aí. Não acredito não, oh meu Deus. Bateria suficiente. Não, é do outro lado ali. Chamando ele, é um peixe aí de uns 80, 85 centímetros, tá, gente? Cara, charuto. Olha, só peguei ele porque tava usando macetinho. Olha o tamanho dessa broa. Só ficou por causa do macetinho aqui. Onde é que o macetinho tá preso aqui, rapaziada? Ó, aqui, ó. Ó, viu? Se eu não tivesse usando o macetinho, tinha perdido o peixe. Mas graças a Deus, hoje me deu uma doideira. Eu falei, cara, eu vou botar o macetinho que eu não vou perder o peixe hoje. Mudei o boneco aí. Vou oxigenar ele aqui, rapaziada, para poder fazer a soltura. Valeu? Vamos lá. Rapaziada, fazer a oxigenação dele aqui. Oxigenar bem o peixe aí. Para poder fazer a soltura. Vamos lá. Não sei se vocês estão conseguindo ver ele aqui na água. Rapaziada, acho que ele, ó, já tá querendo ir, hein? Cara, vai ou não? Não sei se tá conseguindo dar pra ver direito. Acho que tá dando pra ver. Vai, vai. E foi embora, rapaziada. Moleque! É, pessoal, vou finalizar esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Não teve muita ação de peixe não, mas na verdade, né, cara, aqui fora teve umas açãozinhas lá dentro do canal, mas aqui fora mesmo nas lajes só teve essa ação desse robalo que eu peguei e umas açãozinhas aqui atrás agora na hora que eu tava indo embora, e só também não teve mais nada, tá? Tá bom, e pode reclamar não que a gente não colocou nada no mar. Então é isso. Então é isso aí. Fica todo mundo com Deus. Até a próxima. Espero que vocês tenham gostado. Vamos que vamos. Partiu casa agora. Vamos.